Não é a história do João Ratão, o tal que morreu cozido e assado do caldeirão. É uma outra, é a história do que acontece depois da morte de João Ratão. O que se passa com a inconsolável viúva, ou seja, o que acontece à carochinha. É a história que vamos ouvir a seguir. A carochinha chorou muito a morte do João Ratão. E uma tripeça que ela tinha lá em casa perguntou-lhe: mas que tens, carochinha, que estás a chorar? Morreu João Ratão e por isso estou a chorar. E eu, que sou tripeça, ponho-me a dançar. E diz dali a porta: mas que tens tu, tripeça, que estás a dançar? Morreu João Ratão, a carochinha está a chorar. E eu, que sou tripeça, pus-me a dançar. E eu, que sou porta, ponho-me a abrir e a fechar. E diz dali a trave: que tens tu, porta, que estás a abrir e a fechar? Morreu João Ratão, a carochinha está a chorar, a tripeça a dançar. E eu, que sou porta, pus-me a abrir e a fechar. E eu, que sou trave, quebro-me. E diz dali o pinheiro: que tens tu, trave, que estás quebrada? Morreu João Ratão, a carochinha está a chorar, a tripeça a dançar, a porta a abrir e a fechar. E eu, que sou trave, quebrei-me. E eu, que sou pinheiro, arranco-me. Vieram os passarinhos para descansar no pinheiro, viram-no caído no chão e disseram: mas que tens, pinheiro, que estás caído no chão? Morreu João Ratão, a carochinha está a chorar, a tripeça a dançar, a porta a abrir e a fechar, a trave quebrou-se. E eu, que sou pinheiro, arranquei-me. E nós, os passarinhos, vamos tirar os nossos olhinhos. E os passarinhos foram à fonte beber água. E a fonte perguntou-lhes: mas que tendes, passarinhos, que tiraste os vossos olhinhos? Morreu João Ratão, a carochinha está a chorar, a tripeça a dançar, a porta a abrir e a fechar, a trave quebrou-se, o pinheiro arrancou-se. E nós, os passarinhos, tirámos os nossos olhinhos. E eu, que sou fonte, seco-me. Vieram os meninos do rei com os cantarinhos à fonte e disseram: mas que tens, fonte, que secaste? Morreu João Ratão, a carochinha está a chorar, a tripeça a dançar, a porta a abrir e a fechar, a trave quebrou-se, o pinheiro arrancou-se, os passarinhos tiraram os olhinhos. E eu, que sou fonte, sequei-me. E nós quebramos os cantarinhos. Os meninos voltaram ao palácio e a rainha perguntou: mas que tendes, meninos, que quebraste os cantarinhos? Morreu João Ratão, a carochinha está a chorar, a tripeça a dançar, a porta a abrir e a fechar, a trave quebrou-se, o pinheiro arrancou-se, os passarinhos tiraram os olhinhos, a fonte secou-se e nós quebramos os cantarinhos. E eu, que sou rainha, vou andar descalça pela cozinha. Pronto. Tal como certamente repararam, na história da morte do João Ratão, também há um ritmo que nasce de uma repetição e de uma cadência. Essa cadência é longa, é lenta e é algo dolorosa. E não é por acaso que assim acontece. Trata-se da morte do João Ratão, e à sua maneira, todos os seres, tanto os seres animados como os seres inanimados, choram a morte do João Ratão. Assim, por exemplo, a tripeça dança uma dança bizarra. As portas abrem-se e fecham-se, os pinheiros arrancam as suas raízes, os passarinhos arrancam os próprios olhinhos, e eu chamo a vossa atenção para esta imagem que para os adultos é uma imagem dura, algo violenta, mas que não é original, nem muito menos inédita. A história da literatura apresenta bastantes exemplos de seres que, perante um desespero profundo, arrancam os seus próprios olhos. Eu estou a recordar-me, por exemplo, do que acontece na literatura grega, em que esse é um facto, e um facto que tem aliás que ver alguma coisa com o complexo de Édipo. Ora bem, aqui não se trata disso. Aqui trata-se de um desespero decorrente da morte de um ser que é amado. E se os passarinhos arrancam os próprios olhinhos, as fontes secam. E a rainha, numa atitude que tem algo a ver com a sua dignidade, decide andar descalça pela cozinha. Todos nós sabemos que nas histórias orais e tradicionais, a figura do rei e da rainha representam simbolicamente o pai e a mãe da própria criança. E esta história, que é uma história sobre a morte, é uma história que as crianças, à sua maneira, compreendem e assimilam.